Once upon a time, humanity was on the brink of destruction. By the invasion of alien organisms from outer space. People pinned their last hope on a small trans-dimensional fighter. Hi, how's it going? Now, you are about to go into the start sequence. The start sequence has been completed. Are you ready to take off? Good luck. E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotaro Hitokiri, para mais um jogo de nave, galerinha. Esse jogo é um classicão clássico, é um jogo muito clássico de Super Nintendo. E o que acontece, saiu essa versão dele, mais atual, tá? Ele pode ser conhecido aí também pelo mesmo produtor ou pela mesma forma, né, que ele foi desenhado aí, do famoso Pustar. Eu também vou trazer esse jogo para o canal para que vocês possam conhecer e comparar. Mas para quem já é veterano, né, e já conhece esse jogo, então já não tem mais delongas, né? Então, só é uma pena, galerinha, não tem legendado até então, tá? Mas não, nada que impede e nada tão difícil assim de se entender. Então, sem mais delongas, vamos pro jogo. E lembrando, galerinha, no início aí mostrou as produtoras aí, mas para quem não viu, quem às vezes cortou o vídeo aí, eu vou deixar na descrição, né, ao longo da desenvolvedora, da produtora, né? E como sempre, galerinha, vamos dar um tapa no like, ajudar a divulgar o canal. Que isso é muito importante, que a gente pode estar sempre aí trazendo jogos novos, coisas bacanas, para vocês conhecerem também. Então, é isso aí, galerinha. Vamos colocar Ami. Tem duas opções, tá, galerinha? De vocês... De vocês jogar no teclado ou na manete. Vamos lá. Ok. Quer dar? Não precisa. Vamos dar uma bisoiada nas gráficas aqui. É, infelizmente só tem japonês, italiano, tem espanhol. É, espanhol já ajuda também, né? Mas em PTBR infelizmente não tem. Tá, vamos dar uma qualidade melhor, né? Processador sempre baixo. Efeitos mais altos. Será que foi? Nessa versão final, galerinha, a gente tem mais de uma nave, tá? Fora as bloqueadas. A clássica nave do Pustar. Oh, navezinha maravilhosa. Tem muita nave pra liberar aí, hein? Tá, vamos com a clássica, né? Tá.
em personalizar. Deixa ela comum. Da cabine, né? Cor da cabine. Deixa um roxo. Ficou roxo. Míssil. Tem vários tipos, tá, galera? Mas tem que desbloquear. Vamos com a primeira mesmo. Da primeira nave. Vamos dar personalizada na segunda. É opcional, tá, galerinha? Vocês arrumam se vocês quiserem. Mas eu acho interessante fazer isso. Dá um... pode ser. Tá. Essa tá até bonita. Eu acho que eu vou colocar só a cabine ali, né? Tá, vamos com a primeira nave. Tá, vamos praticar. Vamos praticar? Praticar? Não, vamos normal, vamos normal. Lembrando, galera, esse jogo é muito difícil. Ele não é tão fácil, mas pra quem gosta de jogo de nave, ele é mil. Responder com saudação. R-Typer, final. Glad to see you. Now you are about to go into the start sequence. Sequence has been completed. Are you ready to take off? Good luck. Vamos lá. Tem o tiro segurado, né? E o tiro comum. Na hora que eu fui descer, Ah,
Novidade que esse jogo traz, ele tem melhoria gráfica muito visível, né? Bem visível. É, novas armas, novas naves. Você tem modificações de cores, de habilidades. Tá bem diferente dos clássicos, dos antigos. Igual eu falei, galerinha, é um jogo extremamente difícil, tá? Não é jogo fácil. Não é um jogo fácil. Qualquer coisinha é hit kill. Mas é um jogo divertidíssimo. Entendeu? Eu tô jogando em Full HD, tá? Tô jogando inicialmente na manete pra mim testar. Depois eu vou testar. Depois eu vou jogar no teclado para ver como é que é o tempo de resposta. Aí, é. Tá, vamos testar a segunda nave. Ela é um pouco lenta, né? Mas é foda. Esses bichos vêm atrás da gente, é foda. Nossa, esse trem não destrói, cara. Trem chato que não destrói. Foda, né? É difícil. Com esse tirinho aqui, não vai ter como, não. Não tem como mesmo.
A carniça de bicho, velho. Cada tiro segurado. De muitas mortes, né? Nossa, cara, a nave. Eu nem vi aquele tiro ali. Complicado. Como eu disse antes, galera, é bem difícil mesmo. Ah, o tiro me segue. Ah, que legal. Haja paciência, né? Tiraiada, saco de tiraiada, saco da tiraiada. Ah, eu achei uma coisa aqui, galerinha. Parece que tem tipo um tubo para acelerar. Aqui. Tá. Um traje do piloto. Estética, né? Estética. Vou colocar na nave. Estética. Ah, formação de galeria. As naves que a gente tem. Ah, essa aqui é a clássica.
Essa mesma que é a clássica. Tipos de habilidades aí. Smith. Essa é a... Uau. Só as que a gente tem, né? Por enquanto, né? Tá. Vamos voltar do hangar. Tá, vamos personalizar aqui. Vamos ver o que dá pra nós mexer. Ah, colocar algum desenho, alguma coisa. Referência é foda, né? Bom, sinceramente, no momento não é tão preciso. Vamos direto pra jogatina? Ah, agora saquei uma coisa aqui. A gente tem níveis de velocidade, galera. Olha lá, ó. Nível 3, nível 2, nível 1. Por isso que minha nave ficava lenta do nada. Ó. Eu dou preferência por velocidade. Ah, é sacanagem isso aí, né? Tá uma merda, né, velho? Eu dou preferência por velocidade. Jogo de nave tem que ter velocidade. Bora. O outro sacando me jogando míssil. É sacanagem. Como sempre. Olha, ai, ai, que sacanagem, velho. Nossa, tem que ficar de olho nessa carniça aqui. Ah, cara, que sacanagem. Essa porra desse negócio fechando aí. Foda, né? Ah.
Nossa, eu esqueci. Por um momento, até esqueci desse negócio. Ai, que cretino. O negócio vai ter que dominar esse tirinho aqui, né? Olha, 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 que carniça! Ah, que porra de tanca! Sacanagem! Nossa, quase que eu morro de novo. Eu esqueci desse negócio. Que carniça de trem, cara. Ai, míssil. Ah, míssil que me acertou. É foda. A gente tem que ficar bastante pra poder conhecer o cenário. Cara, que carniça de trem que não acerta? Tinha míssil da carniça lá ainda. Ai. Deve ter de etapa. Vamos. Como eu disse antes, né, galera? É bem difícil. Tem que usar bastante vezes para você se adaptar. Aí, ó, velocidade. Nossa, ela podia atirar enquanto eu tô segurando o tiro, né? Ajudava muito, né? Ah, tinha que vir na aba de cima, né?
Leve um não, pelo amor de Deus. Não. Velocidade mesmo. Eu tentando desviar do tiro, bate na porcaria do... Sei lá se é gelo, eu acho que é gelo, né? Dá um vacilo. Um vacilo. Tá me salvando esse tirinho aí. Nossa. Oh, Jesus Cristo. Oh, meu Deus. É foda, né, velho? Sempre dá um jeito de matar a gente. Tá forte, com os tiros bons. Não dá um jeito de matar a gente. É muito desigual esse negócio. Oh, meu Jesus. Oh.
É sacanagem, né, cara? É muita sacanagem. Você já tá lá na frente do negócio. Ó. Mas que me acertou? Tem muito estômago frio mesmo, viu? Porra. Mata a gente sem a gente. Carniça dessas bolinhas, velho. Que saco. Que saco, velho. Hoje, claramente, eu não estou com paciência, galerinha. Véio, que carniça de negócio fica me seguindo. Bicho difícil de matar, ué. É, mas como que eu tô jogando pela primeira vez também, tem isso, né, galerinha? Tem que jogar mais vezes pra me adaptar. Flochata. Flochata. Nossa. Não tem bomba, tá, galerinha? Ah, velho, que flochata, mano. Nossa, que bicho chato. Nossa. Carniça, que bicho chata. Sendo tiro e ficar seguindo a gente é um pé no saco, cara.
fora daqui desse lugar. Olha aqui. Ah, pô, esses tiros seguindo a gente aí fica complicado, né? Essa aqui novamente. Aí já começa uma parte ruim. É o saco de tiro seguindo eu. Oh, tiro! Oh, que merda de inseto chato! Ai, carniça! Ah, velho, carniça, velho. Essa carniça aí. Ah. Difícil, né? Voltando desse ponto aqui, eu tinha que voltar desde o início, né? Isso aqui tá no normal, hein, galerinha? Carniça. Mata, não tiro carregado, não mata. Carniça. Olha, da puta vem gatinho pelas costas. Ah, ai, que carniça. Eles não param de seguir, não. É que... Destrói, velho. Destrói, cara. Nossa, cara. Que porra, só. Do dois tiros carregado. Nossa, que tanto chato. Planta chata, velho. Que planta chata. Ah, aí é sacanagem. É muita frustração. Ah. Tem jeito não. Volta desse ponto aqui, não tem jeito. É muita sacanagem. É muita sacanagem voltar desse ponto aqui, ó. Nossa, galeria. Vamos ver. Ah, isso aqui é só pra mostrar o que é, o que não é. As naves, os monstros.
carniça de negócio. Boa. Porcaria de planta. É carniça desses tirozinhos aí. Nossa, tem muito ainda. Ah, ai, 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 ainda tem uma nave ainda. Nisso esse ponto de guerra, vamos ver. Ah, tá. Meu piloto. Ah, isso aqui é estética também. Nada. Difícil. Tem que começar do início mesmo, porque. Ah, tá, só pra trocar a posição? Ah, precisa disso não. Então, vamos nessa aqui. Vamos ver. Eu prefiro começar lá do início da primeira fase. Pra poder ter os tiros, porque sem os tiros bons, não tem condição. Vamos lá. Vamos ver só o dano. Não quero ver mais isso. Quero cortar. É um jogo bom. Responde bem os comandos, mas é difícil. É, tá meio rapidinho, né? Nossa! Nossa senhora, tá rápido pra caramba. Que isso? Bom, aqui claramente não é com essas navezinhas, né? Aí, esse tiro sim é bom, nossa senhora. Ah, o negócio me acerta. É, claramente também não é pra ir nesse cenário. Bom, vamos. Senão fica injogável, né? Injogável. Tipo 01. É, aqui é os modelos das naves, né? Claramente eu não tenho nenhuma delas. É, e tem esse estilo aqui, ó. Vamos ver nesse nível. Thank you.
Essa não aparece. É, as armas tá bem mais rápida para atirar, viu? Não atirinho, você me ajudou? Sinto. Oh, o monstro já é diferente, hein? Diferente de apelão, né? Brinquedo não. Nossa, é muita bala que a gente gasta pra poder... O modo difícil. Bom, tem que começar do início, galerinha. Tem que começar do início para poder ganhar as munição certa. Porque se chegar lá sem munição é morrer. Esse boss muito gostoso não. Bom, mas é assim, galerinha, é um jogo rápido. É um jogo rápido. Extremamente difícil, entendeu? Desafiador, mas é bom. É gostoso de jogar. É bem otimizado, tá? Roda muito bem. Flui, que é uma maravilha. Recomendo demais, galerinha, vocês jogarem. Então é isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de curtir o canal, se inscrever, tocar o sininho para receber notificações aí. E, como sempre, galera, ajude o canal, divulgue, passe pro amigo, pro outro amigo, pro parente, pro filho, pra filha, pra avó. E vamos aí crescer o canal, galerinha, pra gente poder sempre estar melhorando e trazendo jogos melhores aí pra vocês também. E uma qualidade sempre melhor também, né? Então é isso aí, galerinha. Kotaro Hitokiri saindo aqui. Falou, até mais. Fui.